aprender para ensinar. A palavra de Deus nos exorta que temos que aprender, conhecer a palavra do Senhor, para poder passar para nossos filhos, nossos netos, a obediência, o conhecimento da palavra, nos dá essa base para passarmos por nossos filhos e netos e termos uma geração abençoada. E temos uma geração que vai levar a palavra do Senhor. Então você precisa conhecer a palavra, você precisa estudar, você precisa aprender essa palavra de Cristo junto com a sua casa, junto com a sua família. A família é um projeto que Deus nos deu para cuidar. Nosso primeiro ministério é a família. Nós precisamos aprender a palavra, passar, aprender junto com a família, com os filhos, com os netos, para que essa geração seja abençoada cada vez mais. Então, a palavra de Deus, temos que tê-la sempre em nossos corações.